Fala galera, aqui é o Francis com mais uma dica para vocês. A dica agora é um defeito da porta do Fox. Eu não estava mais aguentando esse barulho que fazia, né? Que é o seguinte, é um barulho parecido com o barulho de quando a porta não está 100% fechada, quando ela está meio aberta. Então eu descobri que o problema é simplesmente este batente, certo? Ele tem uma espécie de plástico, como vocês podem ver. Ele está um pouco desgastado. A solução ideal seria trocar, só que a troca só é feita, não se troca essa borrachinha, esse plástico, troca o conjunto inteiro. Então, como eu não estava aguentando mais esse barulho, eu resolvi fazer um experimento que deu certo. Com fita isolante. Até para vocês terem a ideia do tamanho que vocês devem usar. Certo? O tamanho é esse aí. Aqui é o painel do carro. Certo? E eu vou enrolar no meu batente. Após feito esse enrolamento, a gente vai fazer um teste para saber se a porta continua batendo macia, ó. No meu caso aqui ela está bastante macia, então esse é o tamanho certo. Porque para minha porta, isso aí vai variar um pouco. Isso vai variar um pouco de carro para carro. O meu já é ano 2006, então tá bem desgastado o batente, que é algo que inevitável de desgastar. Certo, pessoal? Então ficou aí mais uma dica. Com certeza isso aí vai ajudar bastante vocês que passam por esse tipo de problema. Nos ajude aí a divulgar o nosso canal, clicando em gostei. Qualquer dúvida pode comentar. Muito obrigado. Com fita isolante. Até para vocês terem a ideia do tamanho que vocês devem usar. Certo? O tamanho é esse aí. Aqui é o painel do carro. Certo? E eu vou enrolar no meu batente. Após feito esse enrolamento, a gente vai fazer um teste para saber se a porta continua batendo macia, ó. No meu caso aqui ela está bastante macia. A solução ideal seria trocar, só que a troca só é feita, não se troca essa borrachinha, esse plástico, troca o conjunto inteiro. Então, como eu não estava aguentando mais esse barulho, eu resolvi fazer um experimento que deu certo. Fala galera, aqui é o Francis com mais uma dica para vocês. A dica agora é um defeito da porta do Fox. Eu não estava mais aguentando esse barulho que fazia, né? Que é o seguinte, é um barulho parecido com o barulho de quando a porta não está 100% fechada, quando ela está meio aberta. Então eu descobri que o problema
é simplesmente este batente, certo? Ele tem uma espécie de plástico, como vocês podem ver. Ele está um pouco desgastado.